meus amigos. Oh my god. Olha, temos aqui o que está na descrição. O pessoal tá vendo em mim. Nossa. Nico, nesse mod tem um Super Saiyajin. Tem um Super Saiyajin. Deu um Super Saiyajin, mas só que na primeira versão. Super Saiyajin 4. Meu Deus, acho que é o esqueleto, velho. Acho que Bruh. Bruh. Aventura? Ó, bichinho. Vou colocar mais. Eu tô espalhando. Daqui dos viados. Ai, Jesus, eu tô com medo. Sai fora. Aí sim. Aquilo que apareceu no início não ia aparecer no vídeo, é só pra mostrar. Eita, é esse bicho. Meu menino de papai é.